Olá, meus amigos e minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos ao canal Tática Didática. Meu nome é André e o vídeo de hoje é especial sobre Abel Ferreira e o Palmeiras. Em comemoração a essa renovação do Abel Ferreira, contrato dele até 2024, vamos fazer um vídeo sobre a evolução do Palmeiras, as transformações que o Palmeiras tem tendo nesse ano de 2022, que são bem relevantes. O Palmeiras está jogando um ótimo futebol. A gente vai mostrar o que vem evoluindo. Então, para você, palmeirense, que está feliz com a renovação do Abel, assista esse vídeo até o final. Para você que torce para outro time e que admira o trabalho de Abel Ferreira, que são muitas, conheço bastante pessoas que torcem para outro time, mas admiram muito o trabalho que o Abel Ferreira vem implementando no Palmeiras, também eu convido para assistir o vídeo até o final, beleza? Mas antes de começar, eu peço para você dar seu like, curtir o vídeo, que é muito importante para a gente, e deixar seu comentário aí sobre o Abel, sobre o Palmeiras ou sobre o vídeo, tá certo? Vamos falar sobre esse Palmeiras de 2022. Primeiro aspecto que eu quero ressaltar é a pressão pós-perda. Como o time está mais bem posicionado para roubar essa bola no campo de ataque, tá? É uma equipe mais agressiva nesse ano de 2022, está fazendo isso de forma mais consistente. Então, aqui contra o Corinthians, naquele primeiro tempo que o Palmeiras dominou o Corinthians, jogou em cima do Corinthians o tempo todo, o Palmeiras fez muito isso de avançar suas linhas, avançar seus jogadores para roubar essa bola no campo de ataque. A gente pode ver o Palmeiras aqui com oito, não, com três, sete jogadores aqui no campo de ataque. O Palmeiras altera entre sete e oito jogadores. Então, o Palmeiras já posicionado, Paulinho recupera essa bola para o Corinthians e já tem dois jogadores em cima, Rony, Zé Rafael para roubar a bola, Danilo e aqui o Gustavo Scarpa também já estavam bem posicionados para fazer essa pressão pós-perda, e a gente vê como o time se posiciona quando vai chegar na linha de fundo, fazer um cruzamento, como o time já está bem posicionado para fazer essa recuperação de bola. Aqui que eu estou Atlético Paranaense, no segundo jogo da Recopa, o Marcos Rocha chega aqui na linha de fundo para cruzar, e olha como o Palmeiras já está na intermediária ofensiva com bastante jogadores, quatro jogadores aqui com seus encaixes individuais, para caso o Atlético recuperasse a bola, o Palmeiras já pressionasse e já tentasse recuperar o quanto antes a posse de bola. No primeiro jogo da Recopa, lá em Curitiba também, cruzamento pela direita, Palmeiras aqui com oito jogadores, né, e quatro jogadores na intermediária ofensiva, já posicionado para recuperar essa bola assim que o Palmeiras assim que o Atlético recuperasse, né? Assim que o Atlético tivesse a posse, o Palmeiras já estava bem posicionado para tentar recuperar o quanto antes. Então, isso tudo é treinado, esse posicionamento, os jogadores do Palmeiras vão entendendo, vão estando mais maduros para fazer isso de forma mais consistente. Contra o São Paulo, naqueles primeiros 15 minutos que o Palmeiras jogou muito em cima do São Paulo no clássico ali da primeira fase do Paulistão, né? A gente pode ver que o Palmeiras com muitos jogadores, também oito jogadores no campo de ataque, na intermediária, aqui ofensiva, Danilo, Veiga e até o Marcos Rocha está avançando aqui para recuperar essa bola, além do Zé Rafael que estava com a posse aqui. Então o Palmeiras empurra o time adversário e avança seus jogadores, suas linhas para recuperar essa bola o quanto antes. Então, o Palmeiras tem sido uma equipe muito agressiva nesse aspecto em 2022. E aqui contra o São Paulo também é a ocupação do campo de ataque. Isso é muito interessante. A gente pode ver aqui que Marcos Rocha e Murilo já estão no campo ofensivo. Nesse lance aqui só tinha o Gustavo Gomes no campo de defesa, que está um pouco mais atrás aqui, mas de resto o Palmeiras tinha nove jogadores no campo de ataque. O Marcos Rocha vai fazer esse lançamento aqui para frente e a gente vai ver como o Palmeiras já vai estar posicionado para roubar a bola. A zaga do São Paulo afasta, cai para esse jogador do São Paulo e o Piquerez já vai atacar ele aqui para recuperar essa posse. O Danilo já tem esse encaixe aqui que vai fechar essa linha de passe. O Wesley vai fechar essa linha de passe atrás para o Rafinha. O jogador do São Paulo não vai ter com quem tocar a bola, já vai estar pressionado e acaba perdendo a posse de bola. O Palmeiras já recupera rapidamente. Então, esse é um aspecto do Palmeiras
que o Palmeiras fazia algumas vezes no em 2020, 2021 com o Abel, mas não era de forma consistente, né? O Palmeiras às vezes fazia, às vezes não. Então era uma equipe um pouco mais conservadora, né? Não subia tanto seus jogadores só em momentos específicos. E em 2022, acredito que o Abel sinta a equipe mais madura, a equipe mais confiante e faz a equipe pressionar mais e ser mais agressiva. E esse é uma das transformações, das evoluções do Palmeiras em 2022, que vem fazendo o Palmeiras jogar tão bem. É esse fato de que as pessoas falam que o Palmeiras está jogando de maneira mais ofensiva, mas também porque está recuperando muito a bola no campo de ataque, não está dando tempo para os times adversários construírem suas jogadas. Isso também é aquilo que o Abel fala muito, né? De defender atacando, né? Então, isso proporciona ao Palmeiras não deixar a equipe adversária o atacar. Então, quando o Palmeiras está no campo de ataque, ele construir suas jogadas, ele já está posicionado para defender caso perca a posse de bola. Mas tem mais aspectos que eu queria ressaltar com vocês que eu acho bem interessante. O segundo aspecto vai ser a indução da marcação, né, na saída de bola do Palmeiras, indução para a saída com os zagueiros adversários. Eu vou mostrar para vocês. Aqui a gente pode ver o Palmeiras na marcação de saída de bola, algo que o Palmeiras vem fazendo muito, que é forçar o zagueiro adversário a carregar a bola, né? Então o Palmeiras ele fecha as linhas de passe. A gente pode ver que o Rony ele não chega marcando logo a bola, atacando a bola aqui pro adversário de frente. Ele chega pelos lados ou até por trás para fechar a opção de passe do zagueiro pro goleiro ou pro outro zagueiro. Então o Palmeiras vai pressionando aqui pelo lado com o centroavante, fecha as linhas de passe com encaixes individuais. Né, com Corinthians, contra o Corinthians, isso ficou muito claro, e força o zagueiro a carregar a bola e fazer um passo mais longo ou um lançamento em movimento, que é muito mais difícil do que você fazer um lançamento ou um passo longo parado, né, com o corpo ajustado. Você fazer isso correndo com a bola é muito mais difícil, e os zagueiros do Brasil têm essa dificuldade e acabam não conseguindo dar sequência à jogada de ofensivo, e o Palmeiras consegue recuperar a posse de bola. Então, aqui contra o Bragantino, no jogo da fase de grupos, ainda mesmo com o time reserva, manteve esse padrão. A gente pode ver o Rafael Navarro fazendo esse tipo de marcação aqui pelos lados, com o zagueiro, alguns encaixes bem definidos, e o Palmeiras força essa saída com o Léo Raup, o zagueiro do Bragantino, a carregar essa bola, e aqui o zagueiro erra essa bola, e o Palmeiras já consegue ter um contra-ataque perigoso, cria uma boa jogada ofensiva depois dessa recuperação já na intermediária. Contra o Al-Ahly no Mundial de Clube fez isso de maneira um pouco diferente, porque no Mundial o Palmeiras jogou basicamente no 5-3-2, né? Com dois jogadores aqui no campo de ataque, não era só o Rony, era Rony e Veiga. O Veiga jogava um pouco mais à frente junto com o Rony, como se fosse dois atacantes, né? Então o Palmeiras fazia essa marcação de fora para dentro e não de dentro para fora, como eu mostrei antes. Então aqui a gente pode ver o zagueiro central do Al-Ahly, e tanto o Veiga quanto o Rony vão fazer essa pressão de fora para dentro, mas não diretamente na bola, fechando os espaços pelo lado. Os encaixes individuais de passe já estavam todos muito bem marcados, e o Al-Ahly não conseguiu dar sequência à jogada. O Palmeiras recupera a bola no erro de passe aqui do zagueiro. E o gol do Palmeiras, o primeiro 1-0, né, o primeiro gol, tem origem nesse tipo de marcação também. Então a bola chega aqui no zagueiro pelo lado direito do Al-Ahly. Aqui ele tem duas marcações, digamos assim, o Rony por esse lado e a linha lateral pelo outro. Então ele fica preso. O Rony fecha essa linha de passe, vai marcar ele pelo lado, não vai atacar aqui de frente, porque se ele ataca de frente, o zagueiro podia recuar a bola. Então ele fecha aqui pelo lado e fecha a opção de passe do zagueiro e força o zagueiro a carregar a bola ou fazer um passe mais à frente. O zagueiro faz esse passe aqui para um jogador que já está bem marcado. A gente pode ver que estava bem próximo às marcações do Palmeiras. E aqui o Palmeiras já recupera a bola. A bola chega no Danilo. O Danilo faz o passe para o Dudu, que faz uma linda assistência para o Rafael Veiga abrir o placar. Então, aquele gol do Palmeiras, aquele gol bem bonito, aquele golaço que o Palmeiras fez no contra o Al-Ahly, tem origem nesse tipo de marcação,
né, para vocês notarem como isso faz a diferença, tanto para você impedir o seu adversário de construir jogadas, mas também de recuperar a bola no campo de ataque ou na intermediária e já conseguir construir uma jogada de ataque com poucos passes, né, porque você já vai estar perto da intermediária ofensiva, perto da área do seu adversário. E aqui na semifinal contra o Bragantino, o Palmeiras fez muito isso, forçando a saída com o zagueiro Léo Raup, né, que estava jogando pela esquerda. Então, aqui a gente viu o Rony também fez essa marcação pelo lado, vindo pressionar pelo lado, os encaixes individuais e força o zagueiro a carregar. Ele erra o passe e o Bragantino estava tendo muitas dificuldades para criar jogadas. O Barbieri, técnico do Bragantino, até inverte o Léo Raup depois, né, coloca o Léo Raup para jogar pelo lado direito. Porque ele estava tendo muitas dificuldades, não estava conseguindo construir essa jogada e o Palmeiras estava forçando muito isso. A gente pode ver de novo aqui, né? O Rony não estava nem próximo pressionando, né? Estava mais estava pressionando antes do o Léo Ortiz, outro zagueiro. Mas é isso que eu falo de forçar o jogo com outro zagueiro, né? Quando esse zagueiro, o Léo Ortiz, tinha a bola que ele tem mais qualidade no passe, o Rony pressionava mais e fazia ali a bola chegar aqui no Léo Raup, que era onde o Palmeiras queria que a saída de bola do Bragantino ocorresse. Então aqui o Léo, ele carrega a bola, faz um passe mais longo ou um lançamento, não lembro, mas ele acaba errando o lançamento e o Palmeiras recupera a posse de bola. Então esse também é um dos fatores para o Palmeiras estar sofrendo tão poucos gols, né? Ter uma defesa tão forte para esse ano. Acho que a maioria dos gols do Palmeiras tem sido de bola parada. Né? Os poucos gols que o Palmeiras tem sofrido, a grande maioria é de bola parada, não é de construção de bola rolando. E um dos motivos é esse, essa dificuldade que o Palmeiras implica ao seu adversário de construir a jogada pelo chão. O Palmeiras dificulta bastante, mesmo quando não pressiona tão alto, às vezes recua um pouco, marca na sua intermediária, né? Uma pressão média. O Palmeiras dá essa dificuldade ao adversário de construir sua jogada com clareza, da maneira que o adversário quer. O Palmeiras induz o adversário a construir da maneira que o Palmeiras quer que ele construa, entendeu? Então, aí acaba dificultando para o adversário e fica mais fácil para a defesa do Palmeiras marcar as movimentações ofensivas do adversário. Mas tem mais um aspecto ofensivo que eu quero ressaltar aqui para vocês. Na verdade, é uma transformação, né? É uma utilização diferente de um jogador que o Abel tem utilizado em relação ao ano passado, que é o Dudu. É um dos jogadores que tem feito mais a diferença nesse ano para o Palmeiras. O Abel está utilizando o Dudu bem aberto, dando muita amplitude pelo lado direito, mais ou menos como o Dudu gostava de jogar em 2016, 2018, né, muito aberto. E o Abel está montando esse esquema para deixar o Dudu no mano a mano. Eu vou mostrar aqui para vocês alguns exemplos. Então aqui a gente pode ver o Dudu dando amplitude, né? A bola está no meio de campo, o Dudu está correndo para a lateral aqui para abrir a defesa adversária por duas razões também, né? Primeiro, ele fica no mano a mano aqui com o lateral, e aí o Dudu é muito perigoso. O Dudu está em grande forma física, em grande forma técnica. Então, quando o Dudu vai para o mano a mano com o lateral, ele geralmente ganha. Contra o Corinthians, ele teve amplo domínio sobre o Piton, o lateral do Corinthians. Contra o Bragantino, agora na semifinal também, contra o Luan Cândido, do lateral do Bragantino, o Dudu conseguiu ganhar a maioria das disputas. Mas além de ter esse mano a mano pelo lado direito do campo, ele também abre esse espaço entre o zagueiro e o lateral, né, que o Palmeiras utiliza bastante. A gente pode ver que aqui já abre um espaço, né? E esse é um espaço que o Palmeiras utilizou contra o Corinthians também, o Dudu aberto. A gente pode ver que a defesa do Corinthians nem estava tão aberta, não tinha nem tanto espaço entre o lateral e o zagueiro. Mas como o lateral se preocupa tanto com o Dudu aqui, ele dá as costas, né, pro Danilo, para esse espaço, e o Danilo acaba recebendo e sofrendo o pênalti. Então, esses são dois aspectos que trazem para o Palmeiras jogar com o Dudu mais aberto. A gente se lembra do ano passado, quando ele retornou ao Palmeiras, o Abel utilizava ele muito pelo meio, como um segundo atacante ou como um meia mesmo. Dudu não jogava tão aberto como ele joga esse ano. Então, esse ano ele vem sendo usado de maneira muito aguda, muito
E muito especial para o Abel, eu estou gostando muito do Dudu, porque é o posicionamento que o Dudu mais rende com o Palmeiras, que ele mais aparece, que ele mais pega na bola e mais se sente confortável. Aqui contra o Bragantino, a gente vai ver o lance do gol, né? O Dudu, ele dá amplitude, então ele vai receber a bola aqui bem no campo de, bem na, perto da linha de lateral. O zagueiro vai acompanhar o Dudu para não dar essa liberdade, né? O Luan Cândido. E a gente vai ver que vai abrir um grande espaço entre o lateral e o zagueiro que o Palmeiras vai utilizar para fazer o gol. Um espaço enorme entre o zagueiro e o lateral. O Veiga ataca esse espaço, o Dudu faz o passe e o Palmeiras consegue fazer o gol com o Rony. Então, são todos os benefícios que trazem o Dudu jogando mais aberto. Ele, em grande fase, ele atrai o lateral, não tem como, o lateral também não pode dar muita liberdade para o Dudu, tem que pressionar o Dudu, né? E fechar os espaços, e vai acabar abrindo espaço aqui nas costas do lateral. E o Palmeiras vem se utilizando disso. E aqui também, um outro lance, logo no começo do campeonato, o Dudu pelo lado direito vai receber essa bola e o Palmeiras vai trabalhar para deixar ele no mano a mano com o adversário. Então, o Dudu recebe aqui na entrada da área pelo lado direito, tem a cobertura, né? O zagueiro, os dois zagueiros aqui do Santo André estão na cobertura do lateral esquerdo, só que o Rony vai fazer esse movimento de entrar aqui no, na área, atacar esse espaço aqui na área, vai puxar os zagueiros e vai deixar o Dudu no mano a mano com o lateral esquerdo do Água Santa. Pode ver o Rony aqui, atacou o espaço, puxou os dois zagueiros, deixou o Dudu no mano a mano. Dudu cortou o jogador do Água Santa e fez e chutou, fez o gol para o Palmeiras na jogada individual. Então, o Palmeiras trabalhando também para deixar o Dudu em situações de mano a mano com o lateral esquerdo. E aí é muito difícil para o lateral conseguir marcar, porque o Dudu tem uma qualidade de drible muito forte, ele vai para o lado de fora da área. Puxa para dentro, então você não sabe qual que é o movimento que ele vai fazer, e é muito rápido, muito ágil. E o Abel está utilizando muito bem o Dudu nesse ano de 2022 na posição que ele mais gosta. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiz com muito carinho aqui para vocês. Eu, como palmeirense, gosto muito do trabalho do Abel. É um trabalho muito rico taticamente, tem diversos aspectos táticos que a gente pode analisar. E é um time muito bem trabalhado e um trabalho muito bem feito pelo Abel Ferreira e sua comissão técnica, tá certo? Então, se vocês puderem nos ajudar dando um like, curtindo o vídeo, vai nos ajudar bastante. Como eu disse, é rápido, é só clicar, não paga nada e nos ajuda muito. E se inscreva no canal, ative as notificações. Tem bastante conteúdo tático aqui, eu falando sobre Palmeiras e outros colegas falando sobre outros times. Então, se você gosta desse conteúdo mais analítico, né, analisando mais o jogo, se inscreva no canal aqui e ative as notificações. E também deixe seu comentário aqui sobre o Palmeiras do Abel Ferreira, tá certo? Valeu, muito obrigado e até a próxima.